homem não é brinquedo, não, meu. E a partir de agora, quem falar que eu não sou bonito, eu passo o endereço pro Pedrinho, viu? Quem falar que eu não sou bonito, eu vou passar o endereço pro Pedrinho. Mas, gente, brincadeiras à parte, muito triste o que aconteceu, porque ele tirou a vida de várias pessoas e, segundo a justiça, ele pagou. Ele pagou pelos crimes que cometeu. Esperamos que ele tenha aí uma nova vida e que ele não volte mais a cometer crimes. Tá bom, Pedrinho? 9:19, o Brasil inteiro tá com o Matheus.